e a mãe. Que tal dar uma repaginada no visual para ficar ainda mais bela, hein? Sob os cuidados das profissionais do Centro de Beleza Vânia Fernandes. E depois saborear aquele almoço caprichado com um acompanhante no Prime Angus. Legal, não é verdade? Para participar, basta mandar uma foto para o telefone 99205-1382 via WhatsApp, que aparece aqui na telinha da Band. As duas fotos mais bonitas e criativas vencem a promoção. Claro que os filhos podem e devem surpreender a mamãe enviando fotos também. Ah, gente, olha, o resultado será divulgado dia 4 de maio aqui no nosso programa, no Câmera 13. Mais detalhes, acesse o Facebook da Band, da nossa Band Amazonas. E olha, muito boa sorte para todo mundo, tá? Programa terminou, a gente quer muito agradecer a sua companhia. Lembrando que daqui a pouco tem futebol aqui na tela da Band, que você sempre acompanha, né? Espetáculos do nosso futebol. Hoje, Liga dos Campeões, ontem a gente teve, hoje também. E você está convidado a continuar de olho na tela da Band. Beijo para você, fique com Deus. E amanhã a gente se vê aqui. Tchau.